Agora tem som. Tem o som? Agora ok? Também sem som. Agora veio o som? Ok. A gente só me localiza. Com som? Tô colocando, tô ligando. Hã? Tô ligando. Agora sim, ok? Sim, muito bom. A gente sempre chega lá, sempre dá certo. No final, sempre dá certo. A gente já sabe disso, né? Gente, chegando agora rapidinho. Eu tava dando aula desde cedo, desde de manhã, uma delícia. Vamos lá, vamos dar continuidade. Vamos começar então. E a gente já começa. Coluna ereta, olhos fechados. Coluna ereta. Isso. Respirando profundamente, olhos fechados. Boca fechada suavemente, ponta da língua no céu da boca. Inspirando profundamente, trazendo esse prana para dentro. Eu nunca sei onde eles querem. Isso. Procurando diminuir o fluxo dos pensamentos, batimentos cardíacos, respiração. Estamos colocando o sentimento de felicidade no coração espiritual. Perceba seus pés e solta, panturrilha, coxas, nádegas. Baixo ventre, abdômen, peito, ombros, braços, movimente suas mãos e solta. Vamos colocá-la aberta sobre as pernas ou fechada, né? Formando esse acumulado de energia. Peito, ombros, pescoço, mandíbulas, maxilares, têmporas, testa, neurônios e solta. Se tiver com a coluna doendo, abre com as mãos as nádegas, né? Centraliza bem o cóccix. Inspira profundamente. Coloque um leve sorriso nos seus lábios. Um leve sorriso nos seus lábios. Agora você vai internamente, numa postura bem subjetiva, voltar esse sorriso lá para o seu Atma, para a luz do seu coração. Então você volta esse sorriso para dentro de você. Vamos inspirando profundamente, sabedores agora que somos. Que esse prana que a gente está inspirando é contido, contém, né, três elementos, prana, tejas e ojas. Vamos distribuí-los por todo o nosso corpo biológico, sem esquecer de nenhuma partezinha. Nenhuma partezinha. Como se nós estivéssemos espalhando, né? Esses três elementos, essas três qualidades, suavemente, por todos os nossos órgãos,
pele, ossos, músculos, tecidos, cérebro. Em seguida, a gente vai começar a expandir. Mentaliza, vamos colocar no nosso corpo mais sutil, no duplo etérico. Expande mais um pouco. Nas 7 camadas do corpo astral, nas 7 camadas do corpo mental, corpo búdico, ádico, nirvânico, e assim vai. Mentaliza uma grande luz, como se fosse um fogo aceso no coração espiritual, bem no centro do peito. Bem no centro do peito. Mentaliza essa luz. E mentaliza também um ponto de luz, aí não é um fogo aceso, um ponto de luz, né? Um ponto de luz bem aqui, ó, no Ardhyana Chakra. Aqui, ó. Bem na raiz, aqui, minha gente, na raiz do nariz. Não é para ficar com os olhos voltados para a raiz do nariz, não. É como se estivéssemos olhando para frente, imanentemente assim, olhando para frente. E aí você fecha os olhos, mas a sua mente fica aqui, na raiz do nariz. Fixe o seu pensamento na raiz do seu nariz e aí coloque um ponto de luz. Vamos procurar mantermos esses dois focos. A luz do fogo no coração e esse ponto de luz na testa. Por alguns instantes. Inspira profundamente. Procure se desconectar com todas as situações do dia a dia, dos problemas, das identificações, até das coisas agradáveis, principalmente das desagradáveis. Vamos inspirando, relaxando, suavizando os sentimentos. Vamos agora atualizar nosso estado de presença. Vamos focar no aqui e agora. Foco. Foco. Aqui e agora presente nesse instante. Inspire. Coloque no coração e na sua mente um estado de disponibilidade. Você está nesse momento disponível. Disponível para presenciar, experienciar, vivenciar coisas novas, ouvir outros entendimentos, sem a menor crítica, muito menos julgamento. Mas a mente está aberta, a mente está ativa, a mente está flexível, não é? Isso é extremamente saudável. Extremamente saudável. Não só facilita a meditação, como também facilita a nossa vida, né? A rigidez só traz consequências negativas, não é? Só existe este instante, este momento. Apenas este. O que é passado já acabou, não existe mais. E o que é futuro ainda não aconteceu. Então, não tenho por que eu ficar ansiosa ou ansioso por algo que ainda não aconteceu. E que eu pré-julgo como será. De repente acontece completamente diferente. Então, é sofrer adiantadamente, de bobeira, gastou energia à toa. Inspira profundamente. Agora nós vamos fazer um exercício de nutrição.
Hoje eu vou ensinar dois exercícios que eu considero fundamentais. Primeiro, de nutrição. E eu vou usar o exemplo de Cristo, porque estamos nas vésperas do Natal, e Cristo é uma energia mais palpável para nós. Né? Dentro do Shuddha Dharma, que é a escola que eu represento, não existe separatividade, então somos um. Então, se eu escolher aqui, se você tiver uma afinidade maior com Krishna, coloque Krishna. Se for com Buda, coloque Buda. Só não pode pôr a imagem de entidades. Tem que ser deidades, ou seja, expressões de consciências que já são autorrealizadas, que não estão sobre a roda da reencarnação, não são mais samsarátmicas, e sim são totalmente libertas já, habitam a quarta, quinta, sexta, sétima, oitava dimensão, por aí afora. Então, deidades. Então, vamos colocar na nossa tela mental, a mais ou menos um metro de distância da nossa tela mental, a imagem de Cristo. Como melhor você a conceber? Coloque nessa imagem todos os poderes que você o conceitua, que ele tenha, não é? Então, ele é amoroso, amorosidade, justiça, plenitude, alegria, felicidade, saúde, equilíbrio, não é? Sagrada compreensão, amor divino, compaixão, gratidão. Então, essa imagem te representa, te preenche, é gostosa. Então, fixe o seu pensamento nessa imagem na primeira que vier. Na primeira imagem que a sua mente te trouxer, fique nela. Ok? Agora, perceba novamente todas as qualidades que essa imagem te transmite. E agora, mentalmente, você vai fazer uma ligação com essa imagem. Isso é uma meditação saguna. Essa é uma meditação que vem para fora. É o Bhakti Yoga, uma meditação devocional. Extremamente poderosa, ainda nos leva para fora, mas a gente vai se conectar lá dentro. Espera um pouquinho. Então, agora você vai fazer uma conexão. Mentaliza do fogo que você abriu aqui no coração espiritual, no chakra do coração, no Anahata Chakra. Você vai mentalizar um fio prateado que vai diretamente no Anahata Chakra da imagem que você escolheu. Ou de Krishna, ou de Buda, ou de Cristo. Faça essa ligação do seu chakra do coração com o chakra do coração da imagem. Preferivelmente, você coloque a imagem sentada na sua frente como você está sentado, ok? Não ela em pé e você sentado. Vamos ficar na mesma altura. Vai facilitar bastante. Como se você estivesse olhando para o reflexo do espelho, só que está refletindo a imagem de uma deidade escolhida por você. Agora, no ponto de luz do nosso Ajna Chakra, você também visualizam outro cordão prateado. E indo de encontro ao Ajna Chakra, também da imagem escolhida. Então, são dois cordões prateados. E como esponjas, nós vamos agora atraindo para nós todas essas qualidades divinas que nós mesmos colocamos nessa imagem. Então, a intenção é, se para mim essa imagem representa, é uma simbologia do amor, da caridade, da compaixão, da justiça,
do amor divino em si, enfim, da saúde, do equilíbrio, da felicidade, enfim. Nós, nesse instante, agora vamos nos nutrir e nos preencher de todas essas qualidades. Então, vamos mentalizar que nós somos como uma esponja que, nesse instante, estamos sugando. Mas esse sugar não é negativo, não é uma coisa feia, não tem essa conotação de exploração, enfim, não. Nós realmente estamos trabalhando com energias mais poderosas que nós. Nós precisamos dessa nutrição. Então, a gente fica quietinho com essa ligação, tanto do Anahata Chakra como do Ajna Chakra, através de um cordão de prata, de um fio de prata, um fio prateado, e nós vamos sugando. E você vai se sentindo totalmente preenchido de amorosidade, de completude, de paciência, de entendimento correto, de sabedoria, de amor, de poder, né? De flexibilidade, de saúde, de equilíbrio. Você vai sentindo todas essas energias adentrando no nosso corpo biológico. Você vai sentindo, vai se preenchendo e vai soltando ao mesmo tempo, porque automaticamente, conforme vai preenchendo, ela vai também se expandindo. Ela vai se expandindo, como se nós fôssemos canais. Canais, né? Que estamos atraindo e dividindo. Dividindo não, multiplicando, né? Multiplicando, aí. Para todos os seres. Vamos nos preenchendo. E assim você pode fazer essa meditação sempre que quiser, é extremamente agradável, extremamente nutridora, nos fortalece, nos alimenta, nos nutre, principalmente assim, depois de um dia de trabalho muito cansado, no, assim, e esse esgotamento pode ser físico, pode ser mental, pode ser emocional, não importa. Nós vamos nos preencher desse divino. Agora, nós vamos mentalizar que do Ajna Chakra, agora você apaga, vamos apagar esses dois fios de prata, deixa de ladinho, vamos nos concentrar somente no Ajna Chakra. Bem na raiz do nariz. Coloque o seu pensamento na raiz do nariz. E vamos mentalizar que o prana está entrando e saindo pela raiz do nariz. Mentaliza que tem um fiozinho de prana, de energia vital, que entra e sai. Ah, Devi, o meu é cor de rosa. Não tem problema. O outro fala, o meu é azul. O meu é branquinho, não tem. Não importa a cor. A primeira cor que vier, se vier alguma cor, fique. Não brigue com a sua mente. Não brigue com a sua mente. Não seja duro consigo mesmo. Aceite a primeira imagem que vem, a primeira cor que vem, aceite com tranquilidade. Não sejamos resistentes. Já falei lá desde o começo da primeira live, desde segunda-feira. A resistência traz dor. Aceita a primeira imagem que vier.
A criatividade é super importante. E a aceitação dela também. Se durante todo esse treinamento começarem a surgir na mente outras imagens alheias a essa proposta, pensamentos, nós vamos tirar da nossa tela mental o intruso, a imagem intrusa, o pensamento intruso, com amorosidade. Nunca com raiva, nunca com descaso, nunca com palavrões. Não pense nada disso. Toda a nossa mente inferior, ela se alimenta exatamente de tudo isso que nos torna menor, que nos puxa para baixo, não é? Com energias mais telúricas, mais pesadas, né? Com uma reação assim, né? Muito forte, raiva, ódio, enfim. Então, a mente inferior, ela gosta disso. E se você der isso para ela, é o que ela quer, ela conseguiu o objetivo dela. Agora, do que é que ela não se alimenta? De amor. Então, é exatamente amor que nós vamos dar para ela, porque assim ela vai ser desnutrida. Percebe? Nós vamos desnutrir a energia invasora. Então, se vem um pensamento, vem um desenho, vem algo caricata na sua mente, vem pensamentos nada a ver com a proposta da meditação, é normal. É normal, é esperado, acontece com todo mundo. Mas o mais importante é não se enervar, é não se desesperar, não é? A gente com amorosidade, então apareceu a imagem de outra pessoa, você pensou coisas que não tem nada a ver com a meditação, você fala assim, pensando, depois eu falo com você. Pensando, sentindo, e você tira da sua tela mental como se estivesse assistindo um filme no cinema. Você vai retirando, deixa de lado, mas com carinho, tá? Porque ela vai perdendo essa força. Se você colocar raiva, se você colocar, sei lá, qualquer reação muito reativa mesmo, forte, de instinto, aí ela vai ficar impregnada na sua mente. Voltando ao prana, vamos mentalizando esse prana entrando e saindo. Entrando e saindo. Esse roçar imaginativo aqui que a gente coloca, ele vai começar a ativar esse ajna. E você vai começar a sentir uma leve pressão no ajna chakra, não dor. Como se alguém estivesse empurrando a sua testa para trás, empurrando para trás. Mas é uma leve pressão. Ou um pulsar, ela vai pulsar, faz tudo.